Olha, uma escola de Joinville, gente, participa do programa de educação integral do governo. Os alunos do primeiro ano do ensino médio foram os beneficiados com o projeto. E além das disciplinas obrigatórias, né, aquelas normais lá, eles vão aprender também mais um idioma e outras áreas, como produção textual, saúde e sustentabilidade. Olha que legal, vamos ver como funciona certinho na reportagem. O Carlos está no primeiro ano do ensino médio. Além da descoberta da nova turma, do conteúdo disciplinar, ele tinha uma curiosidade a mais nesse início de ano letivo. Saber como seria o programa de fomento às escolas de ensino médio em tempo integral. Assunto que começou a ser falado ainda no ano passado. Todo mundo tipo, ficou meio assim, nossa, o que, que vai ter? Se vai ter mais disciplina e não sei o quê. Daí todo mundo ficou assim, meio desesperado. Se ia ter ou não ter, assim, tinha que ficar mais tempo com o inovador, né? Daí, assim, mas depois foi se acalmando, que os professores estão explicando ainda que a gente tinha mais ou menos uma prévia de como que ia ser, né? Em 2019, o MEC liberou recursos para as escolas públicas oferecerem formação aos alunos do primeiro ano do ensino médio em tempo integral. Para a Escola de Educação Básica, professora Jandira Dávila, de Joinville, serão destinados R$ 84 mil. Ela é piloto do programa e conseguiu ampliar o número de vagas. São 20 alunos a mais, divididos em 4 turmas. Ao todo, estão matriculados em 2020 140 estudantes. Nossa escola foi escolhida porque a gente já trabalha há 10 anos com o novo ensino médio inovador, o ensino médio inovador, né? Então, como a gente já tinha uma carga horária de 35 aulas, então essas escolas foram um diferencial, né, para a escolha. E aí nós também mantemos os 35 aulas semanais esse ano, o que facilitou para os nossos alunos que já vêm um tempo, né, 10 anos que eles trabalham com isso. Então, para eles foi uma facilidade, né? Em 2020, eles terão a carga horária de 35 aulas semanais. O ensino regular oferece 20 horas. Além das disciplinas obrigatórias das áreas de conhecimento, os alunos complementarão os estudos aprendendo uma segunda língua estrangeira, o espanhol. E ainda trabalhar em grupo, o que ganhou o nome de projeto de vida. No novo currículo também aparecem as disciplinas eletivas, que são para aprofundar outras áreas do conhecimento, como produção textual, saúde e sustentabilidade. Então ele pode circular entre a educação financeira, entre a produção textual, entre as ciências e as artes, para se descobrir mesmo e já ir, através do seu projeto de vida, desenvolvendo ações que cheguem ao seu objetivo de futuro, que ele espera, no que ele espera trabalhar, o que ele espera fazer quando sair do ensino médio e for para a faculdade. O governo federal selecionou 412 escolas públicas para participar do programa. Além dessa instituição em Joinville, na nossa região ainda tem a Lauro Zimmermann em Guaramirim e a Tereza Ramos em Corupá, que vão receber repasses para manter os alunos dentro das escolas por mais tempo. Para cumprir essas 10 horas a mais, os alunos, nas segundas e sextas-feiras, almoçam na escola para estender os estudos no período da tarde. Dijana se inscreveu para participar da oficina de empreendedorismo, porque já sabe que é importante, já olhando para o futuro. É bom para um desenvolvimento pessoal, porque tu pode, por exemplo, tu sai de uma empresa com aquele dinheiro que tu fez a saída. Se tu sabe um pouco de empreendedorismo, tu pode montar uma empresa, teu próprio negócio e a partir dali começar uma vida diferente, né? Também pode estar trabalhando em outro emprego e ter o próprio negócio, saber gerenciar isso.